Seu like aí, hein? Aqui tem que ser ninja, viu? Pra fazer isso aqui sozinho tem que ser ninja. Agora aqui, ó, apertei um pouco. Aí eu vou regular certinho aqui, ó. Aí eu vou pôr todas, depois eu aperto. Zé, o correto não era já pregar? Sim, seria. Só que isso aqui não vai ficar permanente. Eu vou fazer essa colunha aqui e vai fazer outra. Então eu não vou pregar por isso. Zé, essas taubinhas não tinha que ser o contrário? Pode ser. É melhor se você pôr ela ao contrário. Porém, aqui, a cada 30 centímetros tem um amarradinho. E é uma colunha simples. Então não vai abrir por quê? Porque é estreitinha. É 25 centímetros de coluna. Então não tem problema. Agora aqui, ó, eu já apertei um pouquinho, ó. E eu vou bater aqui, ó. Encostar certinho aqui uma na outra. Aí a coluna tá aqui assim, ó. E aqui, ó. Então tá passando pra cá 10 centímetros e pra cá 10 centímetros. Muito legal. Então aqui apertei aqui bonitinho aqui, ó. Então aqui agora eu vou apertar. É lógico, se você colocar o sarrafo de quina, é mais forte. Assim, ó. Não deitado assim, ó. Porém aqui é estreitinho, então não tem problema, viu? Mas eu aconselho que põe assim, ó. Na realidade nós estamos trabalhando aqui com sobra de madeira. Aqui é um terreno onde não mora ninguém. E a gente não vai comprar tábua nova, porque pode deixar aqui jogado, aí vai estragar. Então a gente está usando um pedacinho de tábua que temos aqui. E é só vir aqui, ó, e apertar. Você vem aqui, ó, pega com a turquesa e força, ó. Esse mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, eu fiz lá atrás. Eu mostro pra vocês. Prontinho, aqui não serve de jeito nenhum. Agora, se é uma coluna robusta, aí sim, aí tem que pôr bem forte mesmo. Eu faço serviço de todo jeito. Aqui depois eu vou colocar mais um tijolo aqui. Aí eu aperto isso aqui. Aqui também, para mim encher essa coluna um pouco maior. Então eu pego o prumo e já ponho aqui. E já deixei aqui o arame no local. E é só
colocar aqui, ó. Apertei legal aqui, pronto. Ó, não abre. Esse mesmo formato, ó, eu fiz aqui, ó. Olha só. Certinho aqui, ó. Com que tinha aqui, ó, duas partes e meia de areia e uma parte de cimento e duas partes e meia de pedra. Muito forte mesmo.